Vai mesmo? O negócio hoje vai ficar doido. Ninguém já. Eu quero ver matar esse cara na levada do bombeiro. Eu amo rap, eu faço rap. Eu quero ver matar esse cara na levada do bombeiro. Primeiro, uou, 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 uou. Boa noite, família, tudo vai chegar certo. Yeah, yeah, yeah. Satisfação vital. 2, 1, rapaziada, hoje eu vim rimar no instrumental. O meu oponente hoje é o MC Vital. Mas esse cara nunca tem problema. Vital do Flamengo, te cortei na minha linha chilena. Mas eu rimo nessa batida. A sua ideia tá perdida. Sua ideia tá iludida. Tu pode ser o Vital, eu tiro o U. Vou acabar com a sua vida. Mas tá ligado, eu rimo no pitch, tá falando do Vital, porque simplesmente cê não tem ele no time. Então fica tranquilo, cê sabe que eu chego na disciplina. Me chamou pro desafio, eu te dei o que cê queria. E vou calar sua boca, eu já chego aqui te atacando. Mas tá entendendo agora como eu faço no seu fim. Fico olhando pra minha cara, mas você sabe na base que eu te mato nessa porra, você não tá tranquilo. Tranquilinho eu sempre tô, você é um MC comum. O que eu queria é um MC, eu não tô vendo nenhum. Então, tá desenvolvendo, cê é um desafio. Porque na minha frente você tá tremendo. Ah, mas cê tá ligado que você tá por um queria escolher o ruim, acabou escolhendo o mais forte. Cala sua boca, cê sabe, não dá pra você hoje. Tá ligado, você tem que dar chapadão de 12. É de 12, só que agora eu engatilho. É 12 na batalha, é teu último suspiro. Ah, minha rima é sempre rara, se prepara. Ou pede um moleque rindo na tua cara. Mas tá ligado, parceiro, que sua rima é fraca. Na verdade não pode ver que eu vim bater com esse pezinho de moça. Pezinho de moça, e aí fica nesse freestyle improvisada. Então vem, qual o problema de ser pente, você pode crer. Da Amanda Nunes também, ele é campeão do UFC. Fica entendendo, é UFC, eu sigo nessa rixa. Então se prepara que hoje vem pesada do Anderson Silva. Muito barulho pra Madonna! É isso, vai. E por ordem de quem começou, faz muito barulho pra quem gostou das rimas e desempenho do meu mano André. Diferentemente, faz barulho só pra quem gostou da rima do meu mano Flitão! Computado, meu mano abre 1-0, certo? Ninja, só eu pra quem mesmo. Cadê a mão da rapaziada? Ah, isso, pô! Hoje você vai ter sua revanche. Fica tranquilo, quando é que eu faço? Vou te lembrar que já tá 2-0. Então você fica tranquilo, é capacitado. Fica tranquilo, é o beat discreto. Cala sua boca, meu irmão, cê tá ligado que é improvisação. Na batalha do front você é maior campeão. Então me ganhar hoje é só obrigação. Então minha obrigação te dá 2-0. Isso é uma coisa que eu quero, só que se eu falar que isso é uma revanche, já pode crer, esquece do passado, no presente, nem futuro vai ter. Só que calma, uma coisa que eu vou falar, você fala que eu falei é do Seixas, só que você vai perder, hoje seu corpo vou deixar as deixas. Você fala até do Seixas, nesse sapatinho, perdeu de 2-0, pega o seu banquinho e saia de mansinho. Mas eu também lembro de você lá na esperança, perdendo pra mim na final. Não manda nada, eu quero ver você me pintar.
te amassar e vamos lá. Toda hora ele fala que me ganha, me manda o que nessa batida. Me ganhar na batalha é o título mais importante da tua vida. Então, pede pra você lá na final, mas fala pra mim quem ganhou a seletiva e tá lá no estadual. Realmente ganhou aqui no forte na seletiva, mas eu não tava na chave contigo. Até porque se eu tivesse, sabe que você ia passar vergonha. Então você fica tranquilo, você quer ganhar, deixa que você tá na onda. Não, tu tava sim, eu tô na onda, eu tô bêbado sim, mas eu vou rimar na base. Na seletiva tu tava na chave sim, só que tu foi incompetente quando na primeira fase. Hip-hop, hip-hop, eu tô desenvolvendo. Hip-hop, hip-hop, só que o Adrien ele não tá fazendo. Não tá entendendo o trabalho que eu faço, tá ligado, parceiro? Eu vou improvisar, tá tudo de hoje, tudo bem, eu aceito. Mas na próxima vez eu vou precisar falar. Nada com nada com você. Não faço rap, pode crer. Porra, tá de sacanagem, mano, não fode. Não tá fazendo rap, nem a batida de grave, não encaixando mais que tu. Tá fazendo o que, otário? Tá fazendo pagode? Rapaziadinha, tá barulho só pra quem gostou da rima de respeito, meu mano, grita! É isso aí, máximo respeito, só que é show diferente. Faz muito barulho pra quem gostou da rima de desempenho do meu mano, o Adrien! Adrien 2x0.